Por. É isso aí. Que saudade com o Charlie Chaplin. Ele é conhecido por vestir um chapéu coco, uma bengala e ter um marcante bigode. Hoje vamos homenagear Charles Chaplin, o rei do cinema. Charles Spencer Chaplin, também conhecido como Carlitos, foi ator, dançarino, diretor e produtor inglês. Foi o mais famoso artista cinematográfico da era do cinema mudo. Ficou notabilizado por suas mímicas e comédias do gênero pastelão. Charles Chaplin nasceu em Londres, Inglaterra, no dia 16 de abril de 1889. Seu pai era vocalista e ator, e sua mãe era também cantora e atriz. Chaplin começou cedo na via artística. Com apenas 5 anos, subiu ao palco e cantou a música Jack Jones. Em 1901, o pai de Charles morreu de cirrose hepática e sua mãe foi internada em um asilo. Foi então que levaram Chaplin para um orfanato e depois transferido para uma escola de crianças pobres. Mesmo sem seus pais, em 1908 começou a trabalhar em teatros e variedades, fazendo sucesso como mímico. Em 1910, iniciou sua primeira turnê nos Estados Unidos com a trupe de Fred Carmo, retornando à Inglaterra só em 1912. Sua estreia no cinema foi em 1913. 2 anos depois, criou a comédia O Vagabundo. Seu mais famoso personagem, um andarilho pobretão, com as maneiras refinadas e a dignidade de um cavalheiro, vestido com casaco esgargaçado, calças e sapatos desgastados e mais largo que o seu número, um chapéu coco, uma bengala e seu marcante bigode. Charles Chaplin dirigiu, editou, produziu vários curtas e longas metragens. Produziu vários filmes que se tornaram clássicos do cinema mudo. Entre eles, O Garoto, em 1921, que conta a história de um bebê que acaba ficando aos cuidados de um vagabundo. Busca do Ouro, em 1925, que se passa no Alasca em plena Corrida do Ouro. Luzes da Cidade, em 1931, que conta a história do vagabundo que se finge de milionário para impressionar uma florista cega, por qual se apaixonou. Tempos Modernos, em 1936, que satiriza a mecanização da modernidade. E O Grande Ditador, em 1940, em que toma partido contra as perseguições raciais na Europa. You are not machines, you are not cattle, you are men. You have the love of humanity in your hearts. Charles Chaplin teve uma vida sentimental intensa. Casou-se 4 vezes. Aos 54 anos, conheceu uma moça de 18 anos, que se tornou sua 4ª mulher, e tiveram 6 filhos. Charles Chaplin faleceu no dia 25 de dezembro de 1977, na Suíça. Charlie Chaplin é um artista que se tornou um ícone para o mundo através de sua vida. Charlie Chaplin, que saudade! Vamos agora mandar abraço? Bora, aquele abração gostoso? Bora!